casa? Não fica nervoso. Eu achei que ia enfiar dentro da piscina, meu. Eu também achei. Meu medo maior foi esse. Ainda bem que tem a cobertura ali, não vai afundar de vez. Quanto peixe aí? Pega aí. Pesado, né? Tá louco isso aí. Tu pousou aí, vai começar. Isso aqui é pesado. A gente vai ver os pequenininhos depois. Tem os mini. Aí aqui é a câmera que filma. E essa aqui é a que nós tava vendo. Essa aqui tá transmitindo nesse transmissor aqui, ó, Gui. Esse transmissor aqui que tá. Meu, tu não tem uma clover pra botar aqui? Tem. Podia botar uma aqui só pra nós ver o... como é que fica ele ali, né? Ou quer pegar o mini? Tu vê que tá pegando uma velha rua ali, ó. Uhum. E é longe que essa rua, né? Sim. Ou até lá, igual. O mini tu entra aqui, ó. Vem aqui, ó. Já não dá aqui no meio. Esse óculos é legal, bota ele pra te ver. Ah, que tá desligado. Desligado. Eu ligo aqui.